Seguro zoena se na yo cae, mi seguro zoena se na yo cae. Oni teus braços, vou dar um desmaio, oni teus braços, vou dar um desmaio. Canta de novo. Me segura zoena se na yo cae, mi seguro zoena se na yo cae. Oni teus braços, vou dar um desmaio, oni teus braços, vou dar um desmaio. Essas mosquinhas que tinha tarde aqui, né?